aqui quem tá falando é o Douglas Vlog. Bem, rapaziada, nesse vídeo um motovlog com o Startão. Startão tá aqui, limpa. Já vou mostrar pra vocês. Escapizão, primeiro vídeo com o torbalzão. E mandei uns caras lavar, rapaziada. Ó, os plásticos. Estou, como o cara fala, com o pretinho. Tudo limpinho. Motorzinho. Tudo limpinho, rapaziada. Escapão tá aqui, ó. Ô brabo. Aqui, ó, rapaziada. Tem até pretinho. Tá tudo limpo, rapaziada. Tudo limpinho. Ah, rapaziada, se você não é inscrito no meu canal, se inscreva no meu canal. Deixa seu like, deixa seu comentário pra dar aquela moralzinha. E dê aquela moralzinha pro nosso canal. E só bora lá. Então vou colocar a câmera no capacete. Dá um cortezinho de leves. Quando colocar a câmera no capacete eu volto com vocês, beleza? E vamos colocar a câmera no capacete e fica com o motovlog. E fui então! Então, rapaziada, colocando o capacete aqui, já coloquei a câmera no capacete, como falei pra vocês. Então bora lá de motovlogzão aqui pra vocês. Deixa eu deixar no neutro aqui pra vocês verem, já tá no neutro. Espero que esteja pegando bem. Estou sem microfone, rapaziada, vou ter que comprar aquela ligada. Aqui, ó, se liga no ronco. Meu Deus do céu, rapaziada. Vamos andar. Pra vocês escutarem lá andando. Faz tempo que eu não faço motovlog pra vocês. Faz tempo. Então vamos lá. Olha o ronco, rapaziada. Rapaziada do céu, o torbalzão ficou muito top, ó. Se eu não falar muito, é porque eu tô deixando vocês escutar bem o barulho desse escapamento, beleza, rapaziada? Ah, rapaziada, em alta a moto fica muito forte. Vamos supor se eu queira andar com a moto sem chamar muita atenção. Ando de boa. Deixa eu dar uma esticada aqui pra vocês verem, rapaziada, ó. Só escute, ó, rapaziada. Quer ver descendo o morro, rapaziada? Meu Deus do céu. Desculpa se tá pegando vento. Nossa, mataram esse bichinho. Vai foder. Tá um dia bem fresquinho hoje também, rapaziada. Estou descendo o morro pra vocês escutar. Descendo, ó. Escuta, rapaziada. Vai que eu tô de quarta marcha, rapaziada. Quarta marcha. Desce se estralando tudo, ó. Estralando, ó. Na quarta marcha. Rapaziada, a motinha do morro. É coisa mais boa, rapaziada. Coisa mais boa. Vocês querem mais motovlog também, rapaziada? Deixa aqui nos comentários também. Vocês gostam de motovlog e tudo, rapaziada? Beleza? Mas também se eu quiser andar de boa, rapaziada, não grita nada também. Não grita nada.
Coisa boa, se quando eu quero chamar atenção, eu chamo. Quando eu quero andar de boa, eu ando de boa, rapaziada. Essa lombada é muito alta, rapaziada. Deixa eu ver quantos minutos que tá o vídeo aqui, rapaziada. Deixa eu ver quantos minutos que tá o vídeo. Dá pra nós dar mais umas bandas ainda, rapaziada, gravando. Só bota. Só vamos. Esse não é meu amigo. Ó meu amigo aqui, rapaziada. Vamos subir, vamos subir, vamos subir. Dá a volta aqui. Eu tinha chamado ele pra ele gravar com nós também, rapaziada. Quer dizer, na hora que eu tava saindo de casa, meu amigo me mandou mensagem. Bora fazer uma resenha? Então bora então. Tá ele e a mulher dele. Olha o show aqui, ó, rapaziada. Olha o show aí, ó. Ó. Duzentão, só 250 eu já... Eita, eu já gravei pra vocês também. Capacetão do mano lá, o mano comprou um capacete, topzera. Se liga na moto, rapaziada. E eu mais depois eu vou comprar uma viseira assim também. Passarinho, coitado do passarinho. Espero que vocês tenham gostado do escapamento também, né, rapaziada? Tá tirona. Quer ver eu passar ali, rapaziada? O cachorro me avançar. Ó, quer ver? Quer ver? Ó, quer ver? Não, milagre, milagre.
Milagre o cachorro não querendo me avançar. Me achou? Hã? Me achou? Ok, né? Bom. Bom. Deixa eu ver quantos minutos. Tá com 8. 8 minutos? Vou finalizar aqui mesmo. Aí no resto nós anda off. Deixa eu finalizar o vídeo aqui, né, rapaziada? Então, rapaziada, vocês tenham gostado desse vídeo. Meu amigo colou também a minha moto, a moto dele aqui. Vocês estejam gostado desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo e fui!